Augustinho se recupera da cirurgia na perna por causa de uma fratura exposta. O corretor de imóveis, de 23 anos, sofreu um acidente de moto no fim de semana na cidade de São Luís de Montes Belos, onde mora. Eu passei um quebra-mola e perdi a direção traseira da moto. E nessa perdida eu tentei recuperar na parte da frente, né? Infelizmente não consegui. E aí eu acabei acertando em cheio a traseira de um caminhão. Ele foi trazido às pressas para o UGOL em Goiânia, já que uma hemorragia intensa também colocou a vida dele em risco. Agora, Augustinho só quer receber alta e voltar para casa. Embora, né? Embora, ficar em casa, né? Ter paz e recuperar bastante. Entre janeiro e agosto, o UGOL atendeu mais de 4 mil vítimas de acidentes de trânsito, um número 5% maior do que o registrado no mesmo período do ano passado. O atendimento a essas vítimas representa 11% do total de casos atendidos de urgência e emergência aqui na unidade. Os acidentes com motos são maioria. De janeiro a agosto foram mais de 2.700 vítimas. O perfil dos pacientes acidentados normalmente é o adulto jovem do sexo masculino. Mas a gente vem percebendo uma mudança nesse perfil, onde encontramos também pacientes idosos e pacientes do sexo feminino. Nos últimos dias, pelo menos 8 motoristas foram flagrados pela Polícia Militar dirigindo bêbados. Se a gente não tem a conscientização e a educação, a fiscalização é a solução imediata, ela resolve. Pedimos aí que a gente tenha realmente a conscientização, estamos na semana do trânsito, né? Que os nossos motoristas tenham essa conscientização, procurem realmente contribuir, né? Eu que estou acompanhando isso há muito tempo, né? A gente vê realmente que falta esse cuidado.